Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Paulo Sérgio, professor de Química, e você está assistindo a livre.net Um dos assuntos que mais caem nos vestibulares também no Enem, uh, relacionado, claro, à química orgânica, é o isomerismo ou a isomeria. Compostos que têm né, a mesma fórmula, mas apresentam estruturas diferentes. Na aula de hoje, nós vamos falar sobre isomeria plana, ou seja, aquela que você consegue reconhecer olhando para a estrutura dos compostos no plano. Vamos lá? Em primeiro lugar, lembrar que isomeria plana significa compostos de mesma fórmula. Com estruturas diferentes, mas que podem ser reconhecidos no plano. Quando eu desenho a cadeia, eu consigo enxergar. Lembrando que isso significa igual e meros partes. Então, isômeros são compostos que têm alguma coisa igual. Nesse caso, a quantidade de carbonos, hidrogênios, nitrogênios, ou seja, a mesma fórmula, e vão apresentar alguma diferença estrutural. A gente pode classificar a isomeria em dois grandes grupos. As isomerias planas, que são as que a gente vai estudar hoje, vamos dar uma olhada né, boa em todas as cinco isomerias planas e a isomeria espacial que nós vamos ver numa outra aula, tá? Dentro das isomerias planas. Cadeia, posição, função, metameria e tautomeria são as principais, as mais representativas. Enquanto que na isomeria espacial nós teremos dois grandes grupos, os isômeros geométricos e também os isômeros ópticos. Aqui a gente tem muito pano para manga, é uma aula onde a gente fala bastante coisa, onde você vai ter muita informação. Então por isso que a gente dividiu em duas partes. Então vamos ao que nos interessa hoje, que é a isomeria plana. Primeira delas, a mais importante de todas, disparado. A que mais aparece em vestibulares, a isomeria de função. Quando você tem a mesma fórmula, mas as funções são diferentes. Né? Isomeria funcional ocorre quando os isômeros pertencem a funções químicas diferentes. Na prática, o que, que isso significa? Que esses compostos têm maneiras de reagir diferentes, apesar de terem a mesma fórmula. Tá? Um bom exemplo ocorre entre álcoois e éteres, que sempre apresentam isomeria entre si. Aldeídos e cetonas, né? Aqui a gente também tem um comportamento bastante característico. E ácidos carboxílicos e ésteres. Esses são os principais né, uh, compostos, as principais funções que apresentam isomeria, da chamada isomeria funcional. Um bom exemplo disso é o álcool etílico C2H6O, etanol, ó. Uh, OH ligado a carbono saturado, portanto, ele é um álcool. E aqui o éter, né? comum, metoximetano, também chamado de éter dimetílico. Ambos têm a mesma fórmula, mas apresentam funções diferentes. Um é álcool e o outro é éter. Então, eles são isômeros funcionais. A mesma coisa acontece com a fórmula C3H6O. Propanal, que é um aldeído, e a propanona, que é uma acetona. Ambos têm mesma fórmula, mesma estrutura, mas a função é diferente. Logo, né, a gente tem isômeros funcionais. É interessante que você note que a gente tem que muitas vezes, porque eles têm a mesma fórmula, tentar separar quem é o aldeído quem é a acetona. Para isso, se usa né, algumas reações. Entre elas, uma reação famosa chamada espelho de prata. Você coloca lá uma substância que tem prata e se for, né, aldeído, ela precipita espelhando o tubo de ensaio. Esse é chamado de espelho de prata e não ocorre para cetonas. A gente diz que ele é reagente para aldeído, mas não é reagente para cetona, certo? Inclusive um outro exemplo bom para você lembrar de aldeídos e cetonas é a frutose e a glicose. Qual é a diferença da frutose para a glicose? Uma é a aldose, tem aldeído, e a outra é uma cetose, tem uma cetona. Ambas têm a mesma fórmula você vai ver lá, C6H12O6 representa tanto a glicose quanto a frutose. Né? Cuidado com a frutose. Apesar do nome ter na né, fruta, as frutas têm pouca frutose. A maior fonte natural de frutose, na verdade, é o mel. As frutas têm mais glicose, que é né, um aldeído, do que a frutose, que é uma cetona. Mas ambas são isômeras né, de função, ok? Uma outra isomeria funcional ácidos carboxílicos e ésteres, ó, C3H6O2, eu tenho duas fórmulas possíveis, o ácido propanoico com três carbonos ou então o etanoato de metila que também tem três carbonos, diferença entre eles, um é um ácido carboxílico, o outro é um éster, ok. Uma outra isomeria importante é a isomeria de cadeia. Você já percebeu, né, que o nome da isomeria, é o nome da diferença. Isomeria de função: o que é diferente? A função. Na isomeria de cadeia, o que deve ser diferente? A cadeia. Então, nós temos duas possibilidades: cadeias abertas e cadeias fechadas. Ó. Propenociclopropano. ciclopropano, ambos têm a mesma fórmula, só que um apresenta uma cadeia aberta, alifática, acíclica, enquanto que o outro apresenta uma cadeia fechada, né? não é aromática, ela é alicíclica, mas ainda assim apresenta cadeia fechada, mesma fórmula, e estrutura de cadeia diferente. Ou então eu posso ter isomeria de Posição. Quando eu tenho a posição da dupla, da tripla ou de um radical de função em posição diferente, a gente chama essa isomeria. Isomeria de posição ou isomeria também posicional. Às vezes, alguns vestibulares chamam de isomeria de constituição, mas é a mesma coisa. Isômeros constitucionais são isômeros né, planos. Tá? Aqui eu tenho buteno 1 buteno 2, observe que a diferença está na posição da dupla. No primeiro caso, a dupla entre os carbonos 1 e 2. No segundo caso, as duplas, a dupla perdão, está entre os carbonos 2 e 3. Né? Então, aqui, buteno 1 um, e buteno 2 são isômeros posicionais. Uma outra possibilidade é de você ter metameria. Essa também é conhecida como isomeria de compensação. Cuidado para você não confundir com a isomeria de posição. Porque, num primeiro momento, se nós olharmos as duas fórmulas, parece né, que a posição do heteroátomo é diferente. Na verdade, não parece. É, só que não é isomeria de posição. Ah, Paulo, e por que, que não é? Porque não dá para numerar cadeias heterogêneas. Observe que só aqui é um heteroátomo, um átomo diferente de carbono entre carbonos da cadeia. Eu não posso numerar carbono 1 aí pulo carbono 2, 3, 4. Na verdade, eu teria que numerar em série. Como eu não consigo fazer isso, a gente separa a cadeia em dois pedaços ó, e dá dois nomes: etoxetano. Éter comum, éter de farmácia, uma das substâncias utilizadas para fabricar lança-perfume, né? já foi questão do Enem. E aqui metoxipropano, ó. também tem quatro carbonos, só que um carbono do lado e três do outro. Lembre-se que na isomeria de posição tem números: buteno 1, um, buteno 2 pentanona 2, pentanona 3. Eu numero os carbonos. Aqui isso fica impossível, não tem como numerar uma cadeia heterogênea. Então, quando a posição do heteroátomo for diferente, nós chamamos isso de isomeria por metameria, metâmeros ou isomeria de Compensação. É como se o heteroátomo trocasse de lugar aqui ó, com esse CH2 e, para compensar, o CH2 ocupa o lugar dele. Daí a gente chama isso de isomeria de compensação ou metameria, certo? E uma outra isomeria importante. Essa aqui tem toda uma particularidade, ela só ocorre em equilíbrio químico, né? A gente pode ver isso pela dupla seta, indicando que a reação é reversível. Ela ocorre tanto no sentido direto, esquerda para direita, quanto no inverso da direita para a esquerda, certo? O que, que acontece? Se você for ao supermercado, você encontra, por exemplo, amina. Você vai lá, compra anilina, fenilamina. Uh, se você comprar um solvente para esmalte, você está utilizando uma acetona. Se você comprar vinagre, está usando ácido carboxílico. Essas funções existem né, no dia a dia, no cotidiano, e existem representantes em diversas uh, fases da nossa vida. Encontramos compostos que você pode ter acesso. No caso dessa tautomeria, eu tenho um tipo de composto aqui chamado enol. E você nunca vai encontrar o enol sozinho. Não existe enol como função sozinho. Os enóis só existem quando em equilíbrios com aldeídos ou equilíbrios com cetonas. E este fenômeno, onde coexistem as duas funções, é conhecido como tautomeria ou isomeria de tautômeros. Então, na verdade, nós temos duas tautomerias. A tautomeria aldoenólica, entre aldeído e enol, e a tautomeria cetoenólica, entre cetona e enol. Detalhe: os enóis que a gente está falando, eles são bem parecidos com álcoois. Qual é a diferença de um enol para um álcool? É que no álcool, o OH oxidrila está ligado a carbono saturado, carbono que só faz ligações simples. Enquanto que aqui nos enóis, o OH está ligado a um carbono insaturado. E você lembra que essa ligação dupla ela tem a possibilidade de mudar de posição? E é isso que acontece, ó. Quando a dupla é puxada por esse oxigênio, que é o elemento mais eletronegativo, ele vai puxar essa nuvem eletrônica para ele, esse hidrogênio sobra e vai para esse carbono. Então, observe que o que era antes ó, um enol, agora virou uma outra função da química, aldeído. Só que esse aldeído ele não fica na forma de aldeído. Ele, na verdade, repele essa nuvem eletrônica, esse hidrogênio retorna o oxigênio e ele vira enol que vira aldeído, que vira enol, que vira aldeído, que vira enol, professor, e quando é que isso para? Isso, na verdade, não para. É um equilíbrio químico, significa que a velocidade, tanto de ida quanto de volta, é a mesma. Então, eles coexistem em equilíbrio. Como eles têm a mesma fórmula, mas apresentam funções diferentes, num primeiro momento você poderia dizer assim: ah, Paulo, então eles são isômeros de função. Na verdade, são. E por que, que eles não são chamados de isômeros funcionais? Porque no, na isomeria de função, eu tenho os dois compostos reais. Eles existem no dia a dia, só que eles são de funções diferentes. Nesse caso aqui, não. Eu nunca vou encontrar um enol isolado. Ele sempre vai estar ou em equilíbrio com o aldeído, como eu falei, aldenólica, ou então em um equilíbrio com cetona, a chamada cetenólica, certo? O que, que é importante destacar? É um equilíbrio químico. Então, três coisas você deve levar em consideração. Primeiro, as velocidades direta e inversa são iguais, lembra? Isso é uma característica do equilíbrio. Se você ainda não viu a aula de equilíbrio, veja né, a aula de equilíbrios químicos. Você vai lembrar que V1 é igual a V2. Segundo, as concentrações são constantes. E terceiro, a temperatura e também né, os catalisadores não vão interferir diretamente nesse equilíbrio, ele deve se manter constante, certo? Espero que você tenha gostado da aula de hoje. Até a próxima aula. Um abração.